Oi, tô de volta pra um recebido da semana. Vou mostrar pra vocês tudo que chegou no finalzinho de agosto. Vou começar por essa necessaire aqui super especial, que é da Bruna Tavares. Eu já tinha mostrado no último recebidos os batons líquidos dela e agora ela lançou alguns batons de bala, de bastão, aqueles comuns. Também todos com cores inéditas que ela nunca tinha lançado pra linha dela na Tracta e com inspirações em algumas amigas e blogueiras. Primeiro item, já começou o choro. São 8 cores de batom, todas muito lindas, assim, com tons bem próximos a tom de pele. Então aqui tem 4. E eu não vou mostrar o swatch porque lá no Instagram da Bruna tem os swatches. Aí vocês já veem na boca das pessoas como é que fica. Inclusive a Bruna sempre faz demonstração de como fica em diferentes tons de pele. Então vocês seguem lá, é linha Bruna Tavares no Instagram. Aqui mais 4 cores. Hoje eu tô usando uma cor chamada Priscila, que é uma homenagem pra Pipoca. E as embalagens são super bonitas. Elas são, eu não sei, é meio emborrachado, assim. É uma textura diferente que tem nessa parte aqui pretinha, escrito em dourado. E as embalagens de papel seguem a mesma linha daquelas embalagens dos batons líquidos. Recebi da Watt uma coleção nova que eles estão lançando, que ela é toda assim em tom Tiffany, então pra quem tá curtindo essa decoração assim, nessas cores, tem vários itenzinhos. E aí tem uma frase bonita. Eu acho que a coleção chama Deseja, porque tá escrito Deseja embaixo. Então tem também um quadrinho, ó, com umas frases aqui. Além desses dois, tem o copo, que é bem bonito. Ó, vou abrir pra vocês verem como é que ele é. Ele tem um efeito super diferente, ó, que bonitinho. Adorei. Ah, e ele é um copo pesado, porque ele é térmico. Então você coloca ele no congelador vazio e depois você tira do congelador pra servir a bebida e ele mesmo vai deixar a bebida gelada. E o último item é esse aqui, ó, que é um porta-retrato. De um lado você põe a foto, de outro aqui tem uma frase. Acredite nas coisas boas, elas estão à sua volta. Esse é o recebidos especial Bruna Tavares, porque eu também recebi essa caixa aqui da Candice Berenice. E eu tô super feliz porque eu sabia dessa coleção, assim, há muito tempo, mas nunca saía, demorou muito. Chama Faz Olhão, e é a Bruna que criou essas sombras, são coisas pra olho. Então, tem alguns duos de sombra e tem algumas sombras holográficas. E tem também esse pincel aqui, que é um lápis, na verdade, tô doida. É um lápis de olho, que de um lado ele é o lápis, do outro ele esfuma. E são várias coisinhas que ela tá lançando agora lá na loja da Candice Berenice. As sombras duos são assim, ó. Todas têm embalagem pequenininha e daí sim duas cores. Deixa eu ver se aqui é marrom com preto. É legal porque você consegue deixar na necessaire com um potinho só, você faz o efeito completo. Ó, tem essa aqui que é cor de rosa com roxo, bem bonita. Essa aqui é bege com marrom, verde com acho que preto. E a novidade mais especial da coleção são as sombras que ela chama de holográficas. Então elas devem ter aquele super, super brilho. É linda, ó. É bem brilhante mesmo, um efeito assim, ó, meio... Cada lugar que você olha tem um ponto de luz diferente. E além dessa marrom, tem um outro tom de marrom, um tom de roxo e um tom de azul, pra fazer aquele olhão que a Bruna Tavares sempre ensina lá no canal dela. A Risqué tá lançando uma coleção de esmaltes super coloridinha e, assim, alegre, inspirada na nossa infância. Então, ó, são 6 cores, todas muito gracinhas. Eu amei esse tomzinho de verde aqui, ó. E elas são inspiradas na infância, então todos os nomes, assim, são coisas de quando a gente era pequeno, tipo bicicleta sem rodinha, só jujuba rosa, pirulito língua azul, elefante colorido, que cor? Nossa, faz muito tempo que eu não ouvia falar de elefantinho colorido. Gato Mia Miau, que é uma brincadeira também. Telefone sem fio. E eles mandaram esses esmaltes todos dentro da mochilinha. Que gracinha. Uma das minhas marcas favoritas de lingerie mandou pra mim alguns presentes pra eu usar quando eu tava lá no hospital. Então, tem um sutiã de amamentação que é muito, muito incrível. Eu tô amando ele, só que ele tá pra lavar, então não posso mostrar. Mas eles mandaram também uma calcinha combinando. E é uma calcinha super alta, porque no meu caso não, porque o meu parto foi normal, mas pra quem faz cesárea você tem que usar uma calcinha mais alta pra não pegar onde tem a cicatriz. Tem também um pijama que é muito lindo. Essa é a blusa dele. Super linda, fácil de amamentar, só você derrubar a alcinha. E aí tem aqui o peignon à ar. Pijamas da Fruit La Passion. Eu não falei o nome da marca, né? Falei que era umas marcas, talvez eu não falei. É a Fruit La Passion. E os pijamas lá sempre são bem completinhos, assim. Eles sempre têm um hobby pra combinar. E tem esse hobby de renda, que é super lindo. E tem uma calça também, que tá pra lavar também. Tem uma renda do lado, assim, também, que eu amei. No último recebido, eu mostrei que a linha Renew da Avon tinha sido renovada. Expliquei um pouquinho como é que ela funciona. E agora eu recebi 2 itens que eu não conhecia, que são uma sublinha chamada
da Renew Clinical, então acho que talvez eles... Ah, eles são dermocosméticos, eles são mais fortes do que os cosméticos. E esse daqui é chamado Colagen 3D. Então eles têm... Eles ajudam a potencializar a produção de colágeno e reduzem a aparência das rugas em 3 dias. Eu tô meio chocada, porque eu sempre assim, é uma coisa em 3 semanas, tal, 3 dias é tipo muita coisa. E são dois produtinhos aqui, ó. Deixa eu ver o que que eles fazem. Um é um sérum facial e o outro é um creme facial. Então eu imagino que o sérum você usa durante o dia e que o creme, que é mais pesado, você usa durante a noite. Quero testar. Aproveitando que eu tô falando de Avon, recebi também essa super caixa chamada Encanto Irresistível. E eles mandaram uma cartinha super fofa, assim, falando que é uma linha pra eu me sentir, tipo assim, pra eu me curtir, sabe? Pra eu passar e ficar sentindo cheirinho e tal, e melhorar a autoestima. E aí são várias coisas, todas com esse cheirinho chamado Encanto Irresistível, que são essas coisinhas aqui. Então tem aqui um hidratante pra pele seca, um spray corporal, um óleo corporal e o sabonete cremoso. E o cheiro é muito o que parece. Quando você olha pra isso, que cheiro que você imagina, assim? Eu imagino o cheiro exato que é um cheiro, assim, bem doce, bem quase de fruta, assim, uma coisa meio morango. E é bem gostoso. E tinha vindo uma coisa aqui embaixo que eu tava achando que era tipo um lenço, mas agora eu tô vendo aqui e eu acho que, na verdade, é tipo uma calcinha sutiã. Tem uma malinha meio sensual, assim, que você... Compra também a calcinha sutiã combinando, ó. Uma coisa legal também é que o óleo, ele tem umas partículas de brilho douradas. Então você pode ficar brilhando, não sei se vai dar pra ver na câmera. Bem sutil, é uma coisa assim, bem tipo quando você mexe a pele. No dia 31 de agosto foi o dia do blog. Se vocês não sabem por quê, procurem no Google, porque tem uma explicação super bonitinha. Acho que eu já falei disso em vídeo. E a Faber-Castell, pra comemorar esse dia, mandou várias coisas novas do portfólio dela. E eu fiquei com muita saudade dos meus livros de colorir. Mas confesso que não vai dar tempo de colorir muita coisa agora com um bebezinho pequeno em casa. Bom, eles mandaram pra cá um marcador de uniforme. Eu entendo que é realmente uma caneta de tecido, então você escreve o nominho ali do seu filho pra ele não perder jaqueta, não perder roupa na escola. Aí veio aqui canetinhas com... Ai, que bonitinho! De um lado é canetinha, de outro lado é carimbo. Ó, eu acho que é isso. Cada cor deve ser um desenho diferente. Eu vou ver a validade dessas coisas e vou tentar guardar tudo pra quando o Fernando entrar na escola, porque afinal o Fernando tá aqui, ele chegou. Vou mostrar ele pra vocês daqui a pouco, tá bom? Tem também aqui giz de cera grandão, ó, pra criança pequena segurar sem quebrar. É, canetinhas marcadoras. Canetinhas. Ih, 12 cores. E ela, qual a diferença? Ela tem uma ponta que entra pra dentro. Não sei o que isso faz. Tem ainda um lápis que ele é triangular, então também é pra mãozinha pequena de criança segurar. Um lápis que de um lado ele tem uma cor, do outro lado ele tem outra cor. E lápis também triangular de grafite comum. A Lumi Acessórios mandou pro Fê, uma pulseira muito bonitinha, com o nomezinho dele escrito, super pequenininho, ó, gente. Eu não sei vocês, mas dá pra ver. Eu sempre usei essas pulseiras quando eu era neném, assim, sempre tinha uma pulseira com uma plaquinha com meu nome gravado. Por anos eu usava aquela pulseirinha, assim, quando ia sair e tal, então o Fê também tem pulseirinha agora. Falando na saudade dos livros de colorir, a Johanna Basford, que foi a pessoa que criou o primeiro livro que fez sucesso, tá lançando um livro novo chamado Selva Mágica, e ele é cheio de bichinhos também. Na floresta, mesmo esquema assim do livro, do primeiro livro. É, vários bichinhos, peixinhos, florzinhas. Não sei se vocês conseguem ver daí, ó. Folhagens. É o tipo mais gostoso de colorir. E já tá nas bancas. Mentira, já tá nas livrarias, porque não é revista. É da editora Sextante também, ó. Mais um pra coleção. A Vult tá lançando duas canetas pra sobrancelha, que é uma coisa muito legal. Eu acho que eu só tinha testado esse tipo de produto da Quem Disse Berenice. Então ela é tipo uma canetinha hidrocor mesmo, que você pinta a sobrancelha assim, mas é bem fraquinha. Ela não fica, tipo, uma canetinha de verdade. Então agora a Vult também tem esse produto. Outra coisa que a Vult mandou foram esmaltes. A nova coleção de esmaltes que eles estão lançando agora, e são todas cores inspiradas no mundo da moda. Então tem aqui uma que chama Lookbook, Alta Costura, Tafetá, Figurino, Chiffon. Qual que eu gosto mais? Eu acho que eu adoro esse aqui, ó. Tipo um azul jeans. Acho lindo. Esse roxinho também é uma cor que eu uso bastante. E esse aqui também é lindo. Ele é tipo cinza, mas é marrom, é uma coisa meio termo. A DNA Italy tá lançando uma coisa muito legal, que é um batom tinta, que é isso aqui, que acho que vocês já devem ter visto o parecido da Benefit. A Benefit foi o primeiro produto que ela lançou, foi o que fez a marca surgir. Então ele é uma tintazinha assim, ó, que você consegue manchar a boca pra ela ficar rosadinha. E você pode usar isso aqui também como blush, você consegue aplicar na bochecha. E tem duas cores, o Love Cherry, que é esse que alguém quer mais rosado, e um tom mais avermelhado chamado Love Red. Próximo item que eu vou mostrar, eu acabei de perder a tampa dele e não consigo pegar o que tá aqui embaixo dessa poltrona, mas calma que eu vou mostrar uma imagem. É esse perfume aqui novo da
clorofila chamado Blank. E ele tem uma tampa bem bonita, por sinal, que é essa aqui, ó. E ela tá aqui embaixo, eu vou pegar ela só depois que eu conseguir arrumar essa bagunça toda. Mas é um perfume que eu achei bem cheiroso. Ele é um floral frutal oriental, né? Ele tem notas mais azedinhas de fruta na saída, depois ele tem flores. E as notas de fundo dele são mais fortes, assim, tem tipo... são notas amadeiradas. Então ele é um perfume bem diferente, eu achei muito, muito bom. Ele tem quase um quesinho, assim, masculino, uma coisinha um pouco diferente. Não parece com nenhum perfume que eu tenho, adorei. Agora, pra finalizar, algumas coisas do Fernando que ele recebeu. Então ele recebeu aqui uma super caixa enorme da Johnson's, porque eles estão divulgando aquele concurso pro bebê Johnson. E tinha uma amiga minha participando, eu já votei nela, inclusive. Então pra quem quiser participar, acho que ainda dá tempo. Procura aí na internet, no Google, pra participar dessa promoção. E dentro da caixa, vieram muitas coisas pesadas, deixa eu tentar mostrar. Vem tudo isso aqui, ó. Muitas coisas, eu vou falar pra vocês e vou mostrando um a um, que eu acho mais fácil. Então tem aquele delicioso shampoo que a gente tem mil e uma utilidades. Meu oftalmo já indicou ele pra você tirar a máscara no banho. Ele serve pra lavar pincel, ele serve pra lavar a cabecinha do bebezinho. Então dá pra você usar com certeza inteiro esse tubão aqui. Aí tem também dois sabonetes líquidos diferentes aqui. Um que é da cabeça aos pés e o outro que é recém-nascido. Tem loção e mais um tipo de sabonete diferente, Aro dos Sonhos, que é uma fragrância pra deixar o bebê mais calminho. Tem lencinhos pra recém-nascidos. Eu acho que a Johnson é tipo a única que faz lencinhos pra recém-nascido. Eu não sei se tem alguma outra marca que faz. E tem também essa pomada que é incrível, que é a Desitin. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo sobre coisas de bebê. Assim, as minhas coisas favoritas agora no comecinho. E aí veio também uma Instax Mini. Ó, que delícia. Que é aquela câmera que faz, na hora já sai a foto. É uma câmera instantânea. Então você bate assim a foto e ela já sai. E daqui a pouquinho ela revela sozinha. É muito legal esse processo. Eu acho que eu já falei disso lá no blog. Outro presentão que ele ganhou foi essa super bolsa. A bolsa é linda e eu sei que a bolsa vende também, que é da Natura. É aquela linha mamãe e bebê. Então, além dos produtos, tem bolsa, tem necessaire, tem algumas coisinhas, uns acessórios diferentes. E aqui dentro veio lencinhos e shampoo pro bebê, condicionador e loção hidratante, talco em creme e a água de colônia, que é um dos meus perfumes favoritos. Inclusive, tá no meu top 5 perfumes, se vocês nunca assistiram. Vou deixar linkado aqui do lado, ele é bem antigo. Tem também um vídeo de louca por perfumes, viciada em perfumes, vou deixar linkado também, então se vocês gostam do assunto, tem bastante coisa pra ver aqui no canal. E dentro da bolsa também vem o trocador, ó, que gracinha, listradinho. O Fê também ganhou algumas roupinhas. Como eu já tinha botado pra lavar, não tenho certeza se tá tudo aqui. Eu acho que não tá, na verdade, mas tem uma coisa muito fofa, que é uma sunguinha. Que linda, linda, linda. De uma marca chamada Mini Bee. Eles têm um site que é minibee.com.br. E aqui tem a blusinha de surf. Ó, que amor, quando ele for pra praia. E tinha também uma bandana de pescocinho vermelha que está lá em algum lugar da bagunça, que se tornou já a cômoda dele. Eu vou gravar o tour pra vocês, então eu vou dar uma arrumadinha, daí eu encontro isso aí tudo aí certinho. É, e eu também ganhei um kit muito fofo, amarelinho, que veio nessa latinha aqui, ó, da PUC. Eu amei que eles mandaram amarelo, porque eu falei pra vocês várias vezes, né, que é difícil achar roupinha assim, amarelinha pro Fê. E é toda de telefone, você tem o body. Tem a calça e tem também um casaquinho muito bonitinho, amarelinho. E é isso, esses foram os recebidos agora do final de agosto. Faltou um recebido, que é o recebido mais lindo, mais especial de todos os tempos, que eu vou mostrar pra vocês, peraí. Então esse é o recebido de agosto mais especial de toda a vida, é o Fernando. A gente vai postar mais vídeos com ele, contando um pouco como foi o dia que ele chegou, o parto, mostrando o quartinho, etc. Mas, enquanto isso, fiquem aí com um pouquinho de bebezinho. E lá no meu Instagram tem mais fotos, então segue lá, que é @kitkills. Bom, aparentemente ele não vai acordar pra vocês. Você não vai nem dar oi pras meninas? Não, né? Ele tá com muito sono, porque, adivinha, não dormiu a madrugada toda, então ele tá com cansado agora, né? Sua mãe também, né? Vou dormir com ele, então, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!